dando continuidade aqui a Valkyria Chronicles 4. Se você é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o like e um comentário. Não esquece de tocar o sininho para receber todos os vídeos. O capítulo K4, a Batalha de Sigvor. Vou falar sobre a Muralha de Ferro essa sequência. 1935. Setembro de 1935. A vanguarda da Federação avançou profundamente no território imperial. Vagarosamente, com certeza, o Império estava sendo retirado dessa região. Mas, mesmo defensiva, as forças do Oeste provaram oponentes formidáveis. Nesse meio tempo, os estrategistas imperiais descobriram nova forma de descobrir o avanço inimigo, usando contra-ataque e técnicas da Terra. O Império trouxe a Federação pela metade, conforme eles se retiravam. Ao mesmo tempo, eles concentraram seus esforços na linha Sigvor. A sua muralha de ferro se manteve. As legiões por trás estavam prontas para esperando o ataque. Era apenas uma questão de tempo antes da cortina se erguesse, um ataque brutal entre a Federação e o Império dos Exércitos Imperiais. Um conflito conhecido como a Batalha de Sigvor. Temos um novo membro do esquadrão. Dan Ventore. O xabiri é ninguém de nada. Dan Bentley, eu não posso não ser uma borboleta social, mas sou eu bom pro seu time. Cactus. Vai falar sobre ele, eu acho. Isso, vocês viram esse tanque por aqui? Espere, é um Ipsi, não é fácil não. Quem diabos eles são? Simplesmente cruzando aqui no meio do nosso esquadrão. Do acampamento. Ah, ele mesmo. Essas são as barracas do esquadrão E? E se for o seu desajeitado? Quem tá perguntando? Ah, perdão. Dan Bentore. O nome é Dan Bentley. Eu fui alistado aqui do 13º Batalhão. 30º, aliás. Nós somos reforços? Significa? Sim, se foi lá de cima. Pergunte para o outro esquadrão se você quiser detalhes. Seu veículo é um APC, certo? Sim, coloque alguns soldados nesse bebezão aqui e você vai ver. Você vai acabar com as frentes inimigas sem nenhum arranhão.俺たち歩兵にとっちゃありがたい増援だね。ね、多少したせっしゃね。ま、届けた後はおのおののうんぷテンプだが、できれば5体満足で全員乗せて帰りてえな。ね、せっかくしたら、もう、え、それ、そう、コント、ま、ただ、プソメンチ、フリグ、todos voltem inteiros。さて、走り通しで丸2日寝てねんだ。少し休ませてもらうぜ。 Bem, se você. Eu tava dirigindo pelos últimos 2 dias sem parar, então se vocês não se importam, eu tenho que fechar meus olhos. Bem, esse veículo tinha no Valkyria Chronicles 2 que eu joguei, e no 3 também tem. Não, 3 não lembro, você tem. O que muda do tanque que ele. Os terrenos que ele passa, né? Ele também não tem a. A granada do tanque, né? Todos os esquadrões estão presentes e preparados, senhor. Certo. Soldados, a batalha final está na nossa frente.
旧国境線沿いに防衛線を築き、我らの進軍を阻もうとしている。O Império construiu uma linha defensiva ao lado, ao longo de sua antiga fronteira. Eles pretendem nos parar aqui. Esta é a linha Sigval. E as tropas estão defendendo. Eu mal posso imaginar quantos soldados estão lá. Enquanto nessa foto. Essa fotografia apenas mostra nosso alvo, a área central. O Império tem 10 unidades desse tamanho estacionadas em postos ao redor da linha. Ô, louco! O que? Essa força apenas parece enorme. E eles têm 10 vezes isso? É verdade, nós temos números muito menores que o Império. Mas jogando por isso, eles ainda têm soldados suficientes para nos ultrapassar qualquer coisa que nós fizemos até agora. Nós estamos com tanto pouco suprimentos e temos que enfrentar inimigo assim. Que chance nós temos? Eles podem ter força em número, mas cada um de vocês equivale a 10 de caracteres. Minerva, você tem o péssimo hábito de subestimar o inimigo. Nós estamos enfrentando uma muralha de ferro com todo o Império Militar, força do Império Militar por trás. Não apenas a Federação tem menor número, como também estamos exaustos por uma longa campanha. É realmente uma batalha sem esperanças? Pense nas batalhas até agora. Toda vez nós pegamos nossas batalhas com nossos adversários ser derrotados. Quem fez isso? A corporação dos Rangers. Sim, nós conseguimos. Nós temos coragem, estratégia. Nós podemos vencer eles, nós podemos ser mais inteligentes que eles. E acima de tudo, nós temos um lar a proteger. A Federação não pode perder porque os Rangers sempre vencem. O Tenente Wallace está certo. Nós vamos limpar o caminho para a Operação Norte Necross. Esqueci como que é Norte Necross, né? Cruzeiro do Sul, né? Ou Estrela do Norte. Cruzeiro do Norte. Acho que é Cruzeiro do Sul mesmo. Se eles querem ficar fazendo isso tudo por trás dessa muralha, então nós vamos manter nosso orgulho e enfrentá-los. Não, é Norte Necross, nada a ver com o Cruzeiro do Sul. É Cruz do Norte mesmo. Cruzeiro do Sul seria só Necross. Nossa, que burro. Sim, sim. Nós conseguimos. Vamos acabar com eles. Nós iremos quebrar a muralha de ferro deles. Esse tipo de glória não vem todo dia. E hoje é o nosso dia de clamar por ela. Olha só eles. Eles estão cheios de fogo novamente. Você conseguiu novamente. Minerva! Saki wa warukatta.
Perdão sobre antes, eu te cortei. Não precisa se desculpar. Você deu pra eles algo com que eles pudessem se segurar. Você acha que eu fiz certo ao falar aquilo? Não foi exatamente uma mentira, mas. Mas isto é suicídio. Não importa quanto discurso nós façamos. Então não sou só eu? Você tem que ser estúpido ou insano para acreditar que nós podemos mudar isso em alguma vitória para o livro de história. Mas nós temos que tentar. Nós certamente não podemos voltar atrás agora. A única coisa que nós podemos fazer é tentar e manter o moral alto. Se nós não conseguimos empurrar eles de volta para a capital, a Operação Cruz do Norte está ameaçada. Sim, nós também estamos lutando pelas companhias que caíram. Só queria ser mais forte. Essa pode ser a última batalha. Eu não quero que você vá com arrependimento. Então tem algo que quero te dar. O que falar? Nossa, assim na cara. Eu sempre odiei você, desde que nós estávamos na academia. Sempre estava de olho em você, as porcarias idealistas que você falava, como se você entendesse tudo, ninguém mais entendesse. Não importa quanto eu trabalhasse, você sempre estava um passo à frente, um rank à frente com uma fração de esforço. Isso não é verdade. Você sempre foi melhor que eu, até mesmo. É exatamente disso que eu estou falando, essa maldita atitude. Pergunte qualquer um nessa base quem é o melhor no batalhão armado dos Ranger. Você sabe quem eles vão apontar? Claude Wallace do Esquadrão E. Você precisa acordar e tomar responsabilidade por isso. Se alguém está mantendo nosso momento acima, isso é você, você apenas. Isso é tudo. Você tem uma reputação para manter, Claude Wallace. Agora dá o fora daqui e não acabe com isso. Ok, eu prometo. Self-awareness. Talvez eu devesse ter um pouco de auto-respeito. Nós iremos vencer essa batalha com nossas próprias mãos. Iremos colocar um fim nesta guerra. Tamanho do exército. Miles ainda não está aqui?
忘れ物があると言っていたが、やけに時間がかかっているな。Ele disse que esqueceu algo, mas foi um bom tempo já. 遅くなってすみません。Perdão por me atrasar. 珍しいな。時間ギリギリだぞ。Bem, isso é uma surpresa. Quase tive que partir sem você. 言ってやるなよ。クソが長引いたんだ。Ele dá um tempo pra ele, talvez ele quisesse um tempo mais sozinho antes de irmos pra batalha. Não é isso que. Haz, vamos lá. Câmera o Tori ni modottara, minna kara totte kure tte tanomare chatte. Eu queria pegar minha câmera, então. Ficar um pedindo pra tirar foto antes de chegar aqui. Saigo no ichimai wa ii shoutai yo tte shishu shite kimashita. É difícil conseguir um filme aqui. Fim por aqui, então eu queria salvar a última foto para o Esquadrão E como um time. Ah, legal! Pessoal, se reúna ao redor do tanque. Vamos, Dan, você também. Passo, eu não tiro fotos. Ah, vamos. Não ser tímido. Eu também, Rayleigh. Eu? Mas é claro. Ok, todos sorriam. 3, 2, 1. E ele está na foto, que legal. Você pegou o melhor lado, certo? Quero que fique boa essa foto. Sei não, Raz. A câmera não consegue fazer tanto milagre assim. E que diabo significa? Acho que estou começando a ver. Quanto você mudou? Só por hoje, eu irei confiar em você. Então, sem mais cor de assustadinho, certo? Esquadrão S está se em movimento. Nós devemos ir também, comandante. Ok? Esquadrão E, mexam-se. Em duplas. Marchem à frente. Entendido. Nós destruímos esses locais aqui, eles não conseguir ir atrás de Galia. Foi o que você disse, não é mesmo? Sim. O destino de Galia depende desta batalha. Certo, vamos chutar alguns traseiros imperiais. Esquadrão E, nós marchamos para a linha Sigval. Vai para a batalha, então vou salvar primeiro meu jogo. Suas ordens são essas. O objetivo do quadrão E é segurar essa parte da ponte aqui que quebra a faz a parte da quebra da linha Sigval. Não sei se foi isso que ela falou, não. Mas vai ser fácil. Ah. Pelo box. Não tinha perguntado isso. Há construções fortificadas que estão defendendo o perímetro. É. As forças inimigas estão concentradas à frente. Então, um ataque frontal pode se provar difícil. Encontre rotas ao redor pode ser mais seguro.
mas qualquer caminho será perigoso. Use o terreno e a fuselagem do tanque como cobertura. Mais uma coisa, os reforços inimigos estão em rotas pela parte de trás, então esteja pronto. Certo. A gente vai colocar o Raz aqui. Nico. Vou Jester. Vou colocar dois. Dois batedores aqui atrás. Também deixa aqui atrás. A Riley, obviamente leva a Riley. Vou levar mais um Tom Shock Trooper aqui. Certo, vamos lá. Espero que sim. Vamos lá. Espero estar pronto. Isso é tudo. Agora quebra essa muralha de parte dessa muralha de ferro no meio. Quisemos passar pela linha Sigvo, nós precisamos fazer uma abertura aqui. Esquadrão E, mexa-se. Isso é insano. Tem imperiais pra todo lugar que você olha. Olha quantos tanques e construções fortificadas eles têm. Como eles irão passar por isto? Contem com essa baby aqui e as balas dele não vão destruir nada. Você me avise quando você quiser que eu vá. Feliz que você está do nosso lado. Deve ele a ordem, Cloud. E com certeza não consegui. E tenho certeza de ser bom. Eu irei, ok, vamos lá fazer isso. Tutorial. Construções fortificadas. São estruturas que não podem se mover, mas têm alta capacidade defensiva e usa poderoso fogo de interceptação. Lembre-se dos inimigos no Valkyria Chronicles 2. Alguns atiram bombas e outros só metralhadora. Esses fortes podem ser atacados na abertura de frente e entrada na parte de trás. Geradores de energia Ragnite também estão colocados próxima. Então mire nesses. Algumas construções são muito mais fortes e estão cobertas por uma. Um teto em cima. Tornadeiros podem derrubar esses criados atingindo dele por cima. Agora que você tem uma pista do seu lado, melhor aprender a usar é rápido. Tutorial sobre veículos pessoais, não, carregadores de armamento pessoal. O APC pode levar soldados a pés carregando enquanto batalha. Legal. A infantaria que está carregada pelo APC vai receber dano do fogo de interceptação. Unidades podem entrar no APC, tanto para o modo action ou para o modo comando. Modo ação, morra um soldado próximo ao APC, aperte X quando aparecer a opção de abordar. Alternadamente, você pode mover o APC próximo ao soldado no terreno, apontar a câmera para ele, então seguir o comando. No modo comando, selecione um soldado a pé, próximo ao APC, aperte o triângulo e selecionar a bordo. Descarregar uma unidade de carregar para o APC, também pode apertar o triângulo e selecionar a opção descarregar.
tenha em mente que a PC também são, não são unidades tão bem protegidas como os tanques. Se uma PC for destruída enquanto estiver carregando unidades, todas as unidades dentro vão ser forçadas a, voltar. Então tem lembre-se do seu HP. A primeira coisa que eu vou fazer é salvar na batalha. No início aqui, caso dê ruim. Como ver vai ser minha Riley, eu quero dar uma olhada no campo aqui. Aqui tem um forte. Tá em que ali, ó, lá tem outro forte. Um campo inimigo ali, outro campo inimigo ali. Vamos ver se vai destruir isso aqui. Não, não vai destruir não, aquele é o 2. Não erra, hein? Tentativa e erro, já pode errar. Olha, acertou, beleza. Uma graminha aqui, vou levar por aqui. Nível mais próximo do da base inimiga ali. Só essa aqui porque só vai atrapalhar meu próximo personagem para sair. Certo, olha, tem um sniper ali. Acerta ele daqui, cai. Aí vai atrapalhar. Vai pra raia, filho. Vamos ver se vai. Tá boa mesmo. Aê! Boa! Manda ela pra lá também, vai. Já tem colocado dentro do tanque inimigo, do tanque lá, vai. Se voltar não, mano, vamos lá, vai. Depois eu movo ele pra cá e já coloco lá dentro. É mais fácil que eu voltar tudo. Deixa ela aqui no meio também. Com você eu vou tentar matar aquele cara ali. Vou esperar certo. Tá, matar ele para liberar aquele acampamento inimigo ali. Eu fico pra usar de base futuramente. Espero ficar escondido aqui. Na ribanceira aqui. Eu acho que você mata, né? Aí destruiu um. Não sei se eu tenho como ir lá, se o inimigo vai me ver ou não. Vamos ficar aqui. Tô com medo de me ver e matar meu personagem já. Só tanto inimigo que tem na tela. Caramba, não tinha visto isso. Soltar inimigo, acho não, tenho certeza que não vai dar pra fazer isso num vídeo só não. É muito inimigo.
cara destruiu o tanque inimigo ali. Claro, aumenta o tanque bem à frente. Parece um novo modelo. Pode adicionar a gente em nós quando estamos nos movendo. Todos os veículos, fiquem fora do seu alcance. Tutorial: canhões de rápido, fogo rápido anti-tanque. Canhões anti-tanque de rápido, fogo rápido. Tem armamento perfurante. Essas unidades estão paradas, mas podem usar fogo de infiltração contra tanque. Porcaria. Eles podem usar fogo de infiltração contra infantaria. Eles não podem usar contra infantaria, então. Derrube eles com Lancer ou Shock Trooper. Cadê ele? É ele. Vai, Claude, não erra, vai. Burro. Animal. Nossa, perdi um turno à toa. Vou salvar de novo porque eu tô com medo dele errar aquele tiro de novo. Então, esses dois turnos perdidos. Aí deu certo de novo. Aqui ela não vai tomar tiro, eu acho, né? É, aqui ele não pega ela. Ô, louco! Capturado. Beleza. Dá pra você agachar, seu idiota. Dá pra você agachar, não se ca... A mula. Melhor ainda. Espero que ele, se ela errar aqui, vai atacar o Raz last, com certeza. Nossa, que mula, pô. Agacha, seu imbecil. Por que eu tô de pé?
Tá de brincos comigo, né? Sacou de peça, idiota. Ah, diminui a chance de acertar ainda. E acertou. Essa idiota, baixa aí. Não, vamos, sei lá, tá na parede ali, vai. Deixar você aqui. Pô, minha fase. Forte inimigos. Por que você não atirou neles, Ross? Passou do seu lado, você não atirou nele, pô. Acredito que o Riley pega eles dois aqui. Os dois continuam vivos, que legal. É daí que sabendo na mira do cara ali. Levar você mais próximo do Hefner que ele tá precisando. Socorro, urgente. Vixe.
Não sei se destrói o tanque, a arma dela. Acho que não, hein. Marcado que é um só. É melhor destruir os dois ali. Isso. Bem equipado esse tanque, ó. Miles, tem outros. Que isso? Nunca vi esse tipo de tanque antes. É pra um protótipo ou algo assim. Iremos interceptá-lo. Vire a torreta. Fogo. Nem riscou. Espera um pouco, isso foi um tiro direto. O condensa essas placas de tanque. Essas placas, as armas, mobilidade também estão além de qualquer outro tanque. Mas não tem um poder de fogo para derrubá-los. Quarto General responde. Aqui é a Claude Wallace do Esquadrão E. Tem um novo modelo de tanque no campo. E é uma besta. Precisamos de mais nosso tanque aqui, agora. Vamos derrubar o outro. Mais à frente. Mais à frente eu vou ficar exposto, pô. De movimentar aqui, eu tenho que dar a volta aqui, ó. Agora com a base fortificada não tá tirando em mim, ó. Vou me levantar e vou correndo ali. Isso, deu certo. Vou me esconder aqui por enquanto, não dá tempo de chegar lá não. Não nesse turno, pelo menos. Vai, ó.
撃に注意せよ。軽いものね。É, acho que ela vai ser um alvo fácil. Vou mandar ela embora por enquanto. Será que meu rato aguenta mais um turno? Não sei se ela chega lá não, eu vou salvar pra ter certeza. Dá uma chegar, eu carrego o save, porque eu perdi um turno perdido. Aí chegou. Será que a granada resolve com ele? É 5 tiros só para destruir? Maravilha! Vou tirar você. Vou trazer um Lancer para cá. Como eu já usei Britney, vou usar Jan. Certo, vai acabar meu turno. Vou torcer pro meu Rafa não ser destruído. Maravilha. Senpai, Mikata Senja para no tsushin desu. Cloud, transmissão chegando o nosso tanque aliado. Frente Wallace, a cavalaria chegou. Bom, bem a tempo. A mão está no meu campo de batalha com o esquadrão E. Estamos sob seu comando agora. Espero uma ordem, senhor. Maravilha. Entendido. É o que necessitamos. Agora podemos lutar nos nossos próprios termos. Deus tanques, parceiros. Beleza, acho que parar aqui em cima do tanque, ó. Maravilha. Um, dois, tanque. Três tanques inimigos, parceiros. Vamos lá. Maravilha. É isso aí. Dois tiros para matar esse tanque. Tem mais ali. Aquele ali, aquele é um granadeiro? Não tá pegando ele, pô. Não alcança ele, parece. Um batedor.
Cadê? Louco, mas por que ele tava passando, um só? Agora tá indefinido, pô. Sacanagem. Nossa, 23 tiros pra derrotar o Lancer. Vou cair de pé, pelo menos. Certo, agora ele é um alvo. Mais fácil acertar. Se não errar, né? Tá marcando um. Tem que proteger meu tanque, né? Burro, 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 pô. Que caramba, nossa, como ele errou esse tiro, pô. Ah, não vai matar também, ó. Ah, vai sim, vai, vai. Certo. Aê, Kai, eu sabia. Confiava em você. Só que não. Aqui eu tenho que salvar porque Lancer sempre erra tiro. Eu sou obrigado a salvar. Boa. Sempre que eu fui em você, Jean. Pô, Jean. Aí você fode o rolê, né, Jean? Vamos lá, agora a Jean não vai me decepcionar. Eu sinto isso. Sinto que a Jean agora não vai decepcionar. Ela tá agachadinha pra ter um suporte melhor na arma, pra não errar e... É isso, certeiro. Vou ficar aqui, não vou pra muito mais próximo não, porque é capaz do... Os inimigos ver eu ali embaixo e atirar em mim ainda. Vamos, Jean, não me decepciona. Isso! Sempre confiei em você. Sabia que você não ia errar. Vamos voltar. Não, vamos voltar. Por que não?
Sim, vambora, deixa eu... Só vou colocar outro granadeiro aqui. Chamar outro granadeiro. Me ajudar lá. Aumentar você de novo, tentar destruir esse tanque aqui. Isso. Boa. Nossa, olha, se eu tivesse colocado a Kai ali dentro e não perder um turno pra mandar ela embora. Vamos aumentar ela, vamos ver se ela mata aquele batedor que tá lá. Ela não vai pegar ninguém. Será que ela pega ali? Ui, olha que ninja! Deixa eu ver aí. Quantos turnos eu tenho? Mais um. Vou levar o Emmet também do caminho ali pra ver. Eu sei, vamos ver. Fim da minha fase, agora eu faço o inimigo. Louco, ele tá lá de cima, olha. Nossa, foi destruir meu tanque. Tem mais um tanque pra movimentar ainda. Sorte que ele não movimentou o tanque. Cadê a minha... Ah, tá aqui. Aqui. Engenheira. Vai escondido aqui. Parou o que não tá destruído isso aí? Eu, hein? Não vai mais que isso. Não vai, chega lá. Batedor não precisa dotar ele não. Granadeiro. Granadeiro é bom dotar ele, hein? Foi.
deixar você mesmo. A forma que ele põe o equipamento dele no chão é diferente da Riley. Legal. O louco! Rapaz! Vai matar o M! Vai dar tempo de você pegar o... Isso! Agora como eu derroto aquele cara ali? Tem que chegar lá, senão já era. Toma. É que agora eu tenho que derrotar esses dois, senão eu vou levar um tiro aqui. Vou obrigar a derrotar eles. Ufa! Aqui, esse aqui. É isso aí, M. Tomara aquele granadeiro ali embaixo não venha jogar uma bomba aqui na cabeça dele, senão já era. Dele ou dela, de certeza sou eu, menino ou menina. Vamos errar, hein? Vamos errar, hein? Isso! Ali. Mas não vai dar pra pegar. Não vai dar pra pegar ele por trás. Saco. Mais um pouquinho pegava o tanque por trás. Será que deu certo lá? Se é ruim, né? Mas vamos tentar. Burro. O burro. Agora foi um alvo fácil com a bunda com a traseira exposta. Tá com a bundinha exposta agora. Ai caramba. Vou acabar esse turno assim mesmo. Muita coisa fazer mais, não dá pra movimentar muito os personagens mais. A sorte que ele é burro, não pode atacar minha traseira. Ah, não. Pô. Como você viu o M daí, tio? Pô, você é muito bom de mira, hein? É bom demais. É excelente de mira, na verdade, né?
coisa errada de novo. Puta que... Eu não acredito nisso. Estou impressionado com isso. Caramba, ele errou o tiro. Vou fazer diferente. É, eu fiz errado. Eu vou... Putz, ele viu meu aim lá em cima. Como você consegue? Já era. Nossa, esqueci de colar meu Raffin também, hein? Acho que vou perder aquele tanque da Federação lá em cima. Não vai ter como não. Acho que eu vou fazer dois tiros pra derrotar esse cara com um tanque, pô. Chupa! Ah, eu tenho movimentado ele pra fazer uma barragem pro meu personagem passar ali, saco. Um tiro só, maravilha, Riley.
Não fica esse bunker. Não tá aparecendo. Onde está destruído? Ha! Já era! Esse aí, Connor. Nossa, ele tá aqui atrás. Meu braço tá longe pra caramba. Não posso esquecer que eu tenho que só recuperar o corpo do M lá ainda, hein? Não vai acertar ninguém. Ele vai errar, ele é ruim de mim, ele vai errar. Vou tirar aqui que ele vai errar, com certeza. Oi, acertou! Que milagre foi esse? Nossa, tem mais um tanque inimigo aqui, eu não vi. Que 10. Defendeu o Raffin aqui. Mas esqueci dele. Ele vai ser inteligente dar a volta pra atirar na... no gerador do Raffin. Não tem só mais um turno, senão eu vou... o M vai morrer. Morreu. É quase doutor Raço. Certo, deixa eu salvar de novo aqui. É isso mesmo que eu queria, eu quero que o Ross possa passar sossegado aqui. Yes! 予定を抑えたぜ!
制圧を確認。その調子だ。Curar a life dele, né? Ah, ele não tem cura. Verdade, ele tá sem cura. Não, tá aqui, a grenade. Pode errar, hein, filho. Se errar, já era. É, toma. Capturamos. Operação completa. Como ela tá cedo. Consegui B, foi o máximo. Mas conseguimos. Nós conquistamos essa área. Sim, vocês dois. Vocês sortearam muito bem. Mas estamos quase sem munição. E também muitos soldados feridos. Continuar pressionando, fazendo pressão assim pode ser perigoso. Bem pensado. O que devemos fazer? Vamos recuar por enquanto. O pessoal da retaguarda pode segurar essa parte enquanto nós cuidamos nossos feridos e pegamos suprimentos. Você tá falando sério? Depois de chegarmos assim tão longe? Nós não podemos capturar essa fortaleza sozinho. Podemos? Vamos confiar nossos aliados e vou recuar por enquanto. Tem que ser. Foi bem ruimzinho. Estado de esquadrão. História do esquadrão, se o personagem morreu, ele não pode participar das histórias também, obviamente, ele tá morto, né? Mas isso vai ficar pro próximo vídeo, né? Certamente pressionou alguém na última batalha. O HQ te enviou algo legal como recompensa. Peguei novas armas, depois eu... Depois eu equipo lá, porque esse vídeo vai ficar por aqui. Você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa um like, um comentário. E não esquece de tocar no sininho para receber todos os vídeos, ok? Então, até o próximo. Valeu!